jogar, mano. Não, nós tínhamos tem que ser o G-Spiller. Como a gente, puto. O G-Spiller foi Black Ops Anton B. Oh my god, young. Eu ainda tenho o Black Ops 1 guardado lá em cima. E o 3 também tenho, mas agora o 4 não tenho. 4. Black Ops 3 tens que jogar uma vez, juro, tu vais gostar. Eu já joguei uma vez, só que eu perdi o CD alguma coisa assim, depois eu nunca mais joguei. É boi bom, galho. Eu sei que um colega meu, tipo, ele tinha o Black Ops 1, 2 e o 3. Mas o Black Ops 2 é bom. Olha, eu jogava sempre o 1 e o 3. O 2 eu joguei um pouco, depois eu perdi o CD e parei de jogar. Depois perdi o CD do 3 e depois só comecei a jogar o 1. E tá feito. Eu acho eu não gosto tipo assim. Mapas assim muito, sei lá. São um pouco. Tipo, aqui, não pôde, mas tipo, não pôde. Não, não, não. Oh, vejo, agora tenho outra arma. Deixa eu ver o que é que esta granada faz. Tem bastante terra. Ah, é uma granada que cola, vai. Um gajo escreveu qualquer coisa para dentro, lá dentro. Na live. Quem? Eu vou dizer que é que quem escreveu? Márcio, o Francisco que custa a... O teu português é muito bom, puto. A internet está fraca ou quê? Está em reload? Vai daqui, já toca. Está tudo a dormir, pá. Oi, estava a lagar. Aham, excuse-me, incríveis. O Francisco que cuspa o ao pito. A pito. Teu português é para bom. Epá, quem é que está cá? Foi o Márcio. Foi o Márcio que escreveu. Não está, não, deve estar tudo lá para baixo, provavelmente. Então. E é lá onde é que está sempre, basicamente. Quem foi abrir a porta, estão vendo o cachorro? Não se mete em 2002. Abre essa porta. Ah, tu tens dinheiro, bora. Sim, ok. Eu estou atrás de ti. Não. Anda lá, eu não gosto quando a caixa está aqui, porque aqui é muito apertado para a caixa. Tipo, a gente não há problema. Espera aí, deixa eu também abrir porque eu preciso de uma arma. Fica aqui comigo, porra. Ah, ok. Eu estou aqui. Porque a minha arma estava podre. Só preciso matar um zumbi, ou sim. Um cara ouvir as janelas, gajo. Da parede. Que azar! Ah, puta, apanhei uma sniper, mano. Olha, vem cá, já que é a primeira. Vambora, vambora. Vai. Que vamos só, mano, já morre na quarta ronda. Ah, o boss, é o boss, ok. Agora é na cuga. Anda lá. Bora lá salvar o gajo. Arma boa. Mini machine gun, ok, boa. Vê se chega de tempo, gajo. Double points. You expect me to say thank you? Eu só quero comprar a minha sala de faca. E eu também vou comprar porque é muito roubado. The champion of Danu is slain. Got it, guys. Oh, my jeans.
Please. Hi, hi. Ich hab gar nichts, gemacht. Gar nichts. Ich hab nur eine Bier getrunken, eine Bier. Pera. Eine Bier, Bro. Eine Bier. Eu só vou zumbis a gritarem, pá. Não, se mesmo já ouvi. Maga. Bora para baixo que eu tenho que comprar uma arma. E eu também preciso, que eu tô aqui. A minha esta arma aqui é boa, só que ela demora muito tempo. Eu não vou comprar agora por hora a faca, depois eu compro. Precisamos primeiro de uma arma, depois precisamos da faca. Porque eu tenho uma arma podre aqui e eu só estou a jogar com o sniper. A faca já está ali, Manuel. Ok, compraste por mais barato então. Valeu a pena. Isso aqui é outra da patela. Tipo, uma mais, eu acho. Não, é mesmo. Me parece um pouco diferente. Ok, eu apanhei uma boa. Campeão. Não, não apanhei escorpião, mas uma outra babu roubada. Tu apanhaste escorpião? Não, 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 eu tenho aquela. Agora estou guardando. Eu já tenho um martelo do Thor. Atrás de ti está a faca, mano. E essa que ainda não tenho dinheiro. Quanto é que custa? 3 mil. Já uma faca brava para outra. Tu morres, Joca? É com dois sítios, um zumbi morre. Já matei 500 zumbis, eu. Bora já, já temos duas cabeças dos bosses, então já podemos ir lá para o altar e depois me levar. O gajo já morreu, mano. Eu vou para o gajo para salvá-lo. Eu acho que o gajo está lá para pôr as cabeças. Ok, a minha arma é bem podre. Vou dar Max Amor. Acabou. Minha arma é bem má. Caralho, está vivo o zumbi. Eu vou lá, vai. Eu estou aqui, aí o gajo está aqui no coisa. Vou pôr as cabeças. Eu estou aqui ao pé dele. Vou salvá-lo rápido. Okay, já tens de faca, Manuel? Estou quase com ela. Preciso matar mais alguns e já está. Aí é melhor repetir lá para baixo. Ok, temos mais uma cabeça. Falta mais uma cabeça, Manuel. Daí. Já podemos com isso. Não, não. Tens que ver. Clica no tab espeto. Já pomos três. Falta uma. Se tu tiveres uma, temos todos uma. Sabes? É tipo assim. Vou abrir mais uma vez a caixa. Dá-me. Se não for. Vou clicar o sniper. Vou comprar agora a faca. Bora para cima. Caralho, a faca dá em 5 kills. Toma. Faca nos olhos é sempre gostoso. Aí a mystery box volta cá para baixo, pá. Para o mesmo sítio? Yep. Que sorte! Ah não, está aqui, está aqui! Eu também tenho uma. Ah não, meu chute facão, meu chute facão. Escorpião! Yo! Oh, eu apanhei uma shotgun bem roubada! Olha. Isto aqui é muito roubado. Ele foi um escorpião, Manuel! This sure looks like history. Desapareceu então. Ok, mas só usa mesmo quando é preciso, mano. Yes, porque as munições dão a pouco. Então preciso comprar outra que eu só tenho esta aqui. Agora vai vir o boss e depois mata já. Anda aqui comigo. Vamos ter que matar o boss para depois pôr a cabeça dele. Tem uma shotgun que é bem roubada, que ela dá boa spam. Shotgun é muito roubada. Eu tenho a pior mira do mundo, tá ligado? Toma aí, só uma. O pouco eu só preciso dar. Estás outra vez esse arco, puta? Eu também quero receber uma vez. O arco é bem bom, sinceramente. Então tens de ter uma SMG para usá-la, senão. Ainda bem que eu tenho uma faca boa, né? Toma uma facada aí nos olhos. Já temos a cabeça, já temos a cabeça. Esses gajos aqui estão chatos, né? Ok. Agora abre-se as portas.
Ah, eu sou muito bom, opa, estás a ver isso aqui, é uma habilidade. Ok, vou pôr a minha arma P.E.K.K.A. Punch. Pode meter o meu escorpião, não posso? Yeah, eu acho que não sei, porque eu nunca tinha tido escorpião, mas acho que dá. Tenta pôr, tenta pôr. Dá para meter? Tá? Oh meu Deus, puta, escorpião vai ficar muito roubado. Pega. Bora para cima, aqui é muito apertado, bora para cima. Olha, agora abrimos esta porta aqui para ir mais rápido. Agora tenho 90 de munição. Nossa. Bora para cima um pouco. Esta, ok, esta rodada está melhor. Porque... Eu preciso de uma. Eu vou ficar aqui, bora ir aqui para o meio. Eu vou aqui para o meio. Já, mas eu preciso de uma energia, se eu já, pá. Cuidado com os tigres. Ok, não se meita a ver a palavra. Onde é que é este lugar? Eles ainda têm tigres em antigo Roma. Anda cá, vamos lá para cima, ó tigre. Também diz ao que é o tigre. Obrigado. Eu preciso de uma energia, para onde é que está? Agora vou farmar, para depois me ligar para o lado dos dois. Bora para o outro lado, bora para o outro lado. Para qual outro lado? Ah, não podemos ir, está ali, olha. Yeah, temos que abrir do outro lado, temos que ir abrir por dentro. Então bora, então bora. Bora lá abrir então. Eu vou com o escorpião na mão, não posso ver. Eu contigo com esse escorpião roubado para a porra. Cara, tem boss, tem boss. Os corpos estão roubados, imagina, eles são. Ele trava os zumbis, eles não conseguem mexer depois. Eu sei, eu sei. Ele mata muitos ao mesmo tempo, olha. Eu sei disso. Aí olha o boss. Oh, o boss está comigo, mas. Consegues matar o boss? Já o matei? Não, não, não. Ah, é óbvio. Eu aprendi. O gajo está a voar, puto. O gajo está a voar. O gajo não mataste nada, puto. Tu só paralisaste o gajo. Yeah. Eu vou tentar receber o escorpião. Eu vou morrer, puto. Oh, mano. Olha, fiquei sem bala. Como é que escorpião? Como, puto? Tinhas 90? Não fiquei sem bala, meu puto. Ele trocou sozinho, pá. É porque eu sei que eu fiquei sem bala. Ah, puto, eu nunca perdi a minha alma. Alguém está aqui? Quem é? Ah, o gajo está aqui comigo, está a frente dele. Estou a chegar. Também para... Mano, depois vai ver a live stream, pá. Vai ver. Tipo, quando acabar, vai ver com o overpower. Eu acho que o ponto é ali, ó. Eu ouvi também. Bora ver então abrir a porta. Por aqui. Eu ouvi, Marco. Ok, já abriram, já abriram. Também facada na testa, pá. Onde é que está tão coisa? O P.E.K.K.A. Punch? Não o P.E.K.K.A. Punch, o outro. Só lá para baixo temos que descer. Pá, Mystery Box. Mas eu não tenho dinheiro suficiente para melhorar a minha, então vou ficar aqui. Não, bora Mystery Box, pá. Onde é que ela está? Não estás, é por aqui, só que não sei onde. Espera aí, eu estou a ver. É por aqui, só que eu não consigo ver o caminho. É por aqui, se não é aqui, temos que continuar. Eu abro, porque tenho mais dinheiro. Temos que procurar. Aqui é o pé. Eu acho que é mais por aqui. Eu estou bem perdido, mano. Ah, aqui a gente está perto do P.E.K.K.A. Punch. Eu adoro esta coisa que eu meto sabes de um bicho parado, porque assim eu posso matá-los com a faca. Yeah. Emergency surgery. I'll bill you later. E já tu também, pá. Opa, vamos matar todo mundo à facinha agora, pá. Hoje é limpeza à facinha. Alguém tem que encontrar mais muni. Olha o que é que eu fiz, este gajo todo. Facada no estômago, opa na testa, vai tudo.
Ai, eu buguei. Eu vou morrer. Ainda para aqui, ainda para aqui. Ok, está tranquilo, está tranquilo. Vai daqui, já joga. Atrás de nós, atrás de nós. Estão mortos isto aqui, pá. Estão a dormir. Olha aqui, já joga. Estou sem balas, fodeu. Tenho que chegar agora com esta aqui. Ok, este zumbi aqui está fora, ligado, irmão. Estou com 9 de coisa, preciso de balas. Também eu. Olha que roubado este aqui. Eu fiz-me um bosta com a ponte. Ok, peguei nela, ela agora tem mais balas. Ok, eu preciso tanto de uma arma nova para conseguir meter aí. Eu tenho dinheiro para meter, só que não tenho arma. Eu vou pegar aqui. Manuel, eu tenho mais 6 de munição de. Eu sei. Mais 5. Eu vou para cima, puto. Eu não sei onde é que está a caixa, puto. Espera aí, vou pegar esta arma aqui. Eu vou ter um pouco podre e vou meter ali no pack a pants. Agora vai vir boss, puto. É melhor subir ao pack de gajos. O pack a pants fechou. Já fechou. É por causa dos bosses, puto. Ah, puto. Estamos fodidos, mano. Onde é que estás? Não vais sozinho. Estou contigo aqui, pá. Paralisei-o. Arrebenta para baixo, arrebenta para baixo. Aqui tem outro, mano. Matei, matei. Mas não, pega a ponte, é deste lado aqui, ó, mano. Não é deste lado. Já está fechado. Mas tá... Oh, não, não está, está aberto. É deste lado aqui. Já tem um gajo comigo, um boss. Estou a dar leira. Partimos a armadura. Eu preciso de encontrar a porra daquela... Aquilo, porque se não dá. Essa pistola que custa bem, aquela que tu deixas que estava bem. Deve ser boa. Onde é que está? Eu estou bem perdido. O que é que tu queres? A caixa, né? Já. Estou por fora, uma cultura. Estou a andar por aí, mano. Bora não matar todos os bosses por enquanto. Se calhar também estava em cima. Não é capaz um dos bosses. Em baixo não está, mano. Eu acho. Está lá em cima, bora lá ver. Eu acho que está lá em cima. Não, não matamos todos os bosses, tanto. Já fez a minha. Depois esta ronda eu vou tomar bem, tá então cima, é. Está aqui em cima, está. Ah, puta, a gente está a procurar em baixo. Oh, Ivan! No Battle Royale, qual é que é? Obrigado, porra! Eu puxei um carro. Eu puxei um carro pequeno. Ok. Anda comigo, não. Bora ficar aqui a pé da caixa, porque assim eu se calhar também consigo ganhar o escorpião. Ah, estou dentro do carro. Eu vou ativar esta trap. Aqui não tem trap de nada. Mano, eu partilho as pernas, só que o gajo ainda continua a vir atrás de mim. Já dá o chusso, que eu não vou ver o que é. Oh, puta, apanha a trabalhar armas a tudo. Sai daqui, sai daqui, errou, sai daqui. Olha atrás de ti, Joca. Eu vou comprar isto aqui, porra, porque assim eu consigo ganhar um ovo. Tipo, quando eu mato bem zumbi, estás a ver? Depois chega assim um ovo da minha equipa. Mas só eu tenho isto, também tens que... Não sei se tu pôs isto aqui no teu povo. Tenho que formar 4 mil para conseguir comprar. Ok, desapareceram os zumbis até. Agora está mais simples. Vai 4 mil, preciso de 4 mil para comprar. Vai, vai, vai. Onde é que estás? Yeah. Isto aqui é tipo assim um lobo que eu tenho. Quando eu começar a matar bois zumbis, depois... Comprei. Depois vai vir bois zumbis. Depois vai vir um cão, assim um lobo meu, Luna. E vai matar todo mundo. Os bichos feios. Eu vou começar a matar com isso. Eu vou matar o escorpião quando eu estiver numa situação da lixada de novo.
Não. Tentar matar também um pouco com a foca. Eu vou fechar isto aqui rápido, só mesmo por cima. Eu também vou fechar. Isto aqui não dá para fechar, mas vou fechar isto aqui. Mas não se... Ah, ok, pelo menos nenhum dos nossos teammates tem uma vida. Mas eu estou a ir para o outro lado. Isso é bom, que aqui os zumbis... Sei lá! Está aqui um dunk, os isocas. Ficamos aqui? Ficamos aqui. No Battle Royale, tomate, Ivana, tu não está aqui é bom, isto aqui é bom. É bom, é aquela coisa, só tens de ter uma FMG. Já tenho. Isto é bom para matar bosses. Ivana! Este é bem bom, mano. Isto não é esta merda. Nós já ouvimos. No Battle Royale eu tenho já o tanque. É ok, cara. Também tenho, tenho. Dá uma facada no teu cu. Tem dois gajos contigo, mano. Eu sou. Dele uma. Dele duas. Dele três. É, são duas facadas só, né? Duas facadas, mas eu dei... Calma. Boa. Nós temos que meter connosco, né? Matei o... Caralho, está vivo, é. Morri. Ok, eu paralisei com as suas aqui. Já não Nossa, como eu só vendo os setores, pá. Estou muito a sorrir. Meu lobo chegou, meu lobo chegou. Mas acho que morreu outra vez. Fica teu novo. Precisa de tua ajuda. Mata primeiro os zumbis, mata, está tranquilo. Boa. Vou aqui para ajudar. Escorpião muito roubado. Senhora, matou todo mundo, é foda. Olha atrás de ti, atrás de ti. Só headshots, pá. Só vejo headshots aqui, ó. Puto, ninguém vai me ajudar. Não vai dar, não vai dar. Vai dar, vai. Ajuda-me, ajuda-me, ajuda-me. Pus uma grava. Não tem tudo. Muito aquilo, aproveita, aproveita. Mata, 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 mata tudo. Facada no estômago, opa. Toma também. Okay. Vai, por favor. Dá um caveira. Não, vou spawnar aqui outra vez, spawnar aqui outra vez. Já ele tem chance de parar na mudara. Eu preciso depois ir ao pack a panos para tornar o meu arco. Vais comigo depois? Já bora. Mas só depois, agora não. Eu não tenho dinheiro. Eu estou com 9 mil, pá. Ah, eu perdi o meu lobo, é mesmo? Ai. Está paralisado, mata, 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 mata. Scratch one marauder. Este arco é muito roubado, não sei. Para, isto aqui é um bom combo. O meu coisa com o teu arco. É melhor isto que o nosso teammate está lá embaixo. É bom. Ok, estão todos aqui. Bora ficar em cima e depois, depois quando acabar a ronda, vamos para baixo para tornar a minha arma. Cuidado, agora também ele vai falar. Olha a aranha, puto! Olha, ele está paralisado, ele está paralisado. Boa, vou lá com o martelo. Vou aqui bombas. Está outra vez paralisado. Foi. Eu vou abrir a caixa rápido. Abre aí. Se for uma arma podre, clica no L2 ou no R2. Não, não, arma L2.
F3 e R3 ou alguma coisa assim e que eu tenho que dar a arma a mim. Sério? Yep. Abri mais uma vez. Olha atrás de ti, cuidado. A arma que eu estou a usar agora é muito podre. Minha porra. Hat down! Ah não, puto. Alguém saiu, o chefe de coisas. Ah, por favor. É capaz que a gente é expulso ou dá? Continua, mas acho que vamos ser expulsos. Não, só chegou, não. E acho que fomos expulsos, eu acho. Deixa eu ver. Ah não, puto. Agora. Não, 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 volta, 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 volta. Não, voltou, voltou, voltou. Só estamos a dois! Cata partiu-se. Só estamos a dois, pô. Estamos a dois, eu fiquei sem balas para a minha arma. Para ali. Vou tentar. Não dá, puto. A dois não dá, mano. Que otários são aqueles, puto, para sair, mano. Não entra para ti, mano. Mas o pior quando naquele buga vem mais spawn, mais zumbis. Porque depois vem, porque como estamos a dois, depois spawna mais. Então sou o quê? Puto, eu vou tomar banho agora, ok? Tranquilo. É. Cá, jogamos bem. Se os gajos não saíram. Oh. Ganhávamos isso. Então vou parar lá, não, mano. Aí, então. Caraças. Uhum.